esse TikTok, mano. Já avisei que vai dar merda aí. Eita. Oh my God. Você parece burro! Vai logo, minha filha, anda logo! Ai, minha testa, mano! Rotina de exercício do Miranha, check! Aqui tá o jumper, o saco de box, em que ele treina o box dele. Enquanto ele tá se preparando pra mostrar o instinto aranha pra vocês, vamos entrar. Baixa.
piadão bonito.